Eu tenho anemia plástica, que é quando a medula para de funcionar e o corpo não produz sangue o suficiente. Os médicos dizem que a única saída real é o transplante de medula. E as chances de conseguir são pequenas. Mas, para Deus, chances pequenas não importam. Qual era a chance de alguém andar sobre as águas? E ele fez? Então. Oi. Pipoca, eu preciso de você. Flynn, o que foi? Tá tudo bem? Só você pode me ajudar. Eu amo você, viu? Você tá bêbado, não tá? E a Sabrina, onde ela tá? Você tá na festa? Não, eu... Não sei, só vem. Tá? Me pega aqui, por favor. Tá, me manda a sua localização que eu vou chamar um carro e vou aí. Ai, eu não acredito ainda nisso. Senta aí. Eu não tô legal. Tenho que ir pra festa. Eu sujei minha roupa. Isso é legal. Desculpa te fazer acordar. Eu acho que eu vou te levar pra casa. Não. Casa não. Eu tô cansado. Eu vou deitar aqui. Cadê a Sabrina? Eu ligo pra ela. Não. Não liga não. Ela não pode me ver assim. Todo mundo acha ela muito bonita. E eu também. Ela é loira, né? E se eu fazer tudo certo, todo mundo vai me achar incrível. Eu só queria ser legal. Ninguém me acha legal. Você não precisa provar nada pra ninguém, Flynn. Eu sou esquisito. Mas eu gosto do seu jeito esquisito. Você gosta de mim, Pipoca? Sabrina... Ia ser legal se a Sabrina fosse tipo você, assim. Só que ela é tipo... muito bonita. E loira, né? Só que você também, eu acho que você também é loira. Uma página lida na hora certa pode mudar o rumo de uma vida inteira. Tá, e eu faço o que então? Eu tenho que ver de quantas semanas eu tô ainda e... Eu não contei pra ninguém, mas daqui a pouco a barriga vai aparecer, né? Sim. Sabrina, você não sentiu falta do Flynn? O Flynn, sei lá, ele não falou se ia na festa e eu
Eu tava passando meio mal, então eu nem liguei. Você tá bem mal ultimamente, né? Quer conversar? Conversar do quê? Te devo satisfação agora? Tá bom. Mas saiba que se você quiser conversar, eu tô aqui, tá? Te amo. Na verdade, eu tenho um problemão que eu preciso resolver e eu não tô com coragem de falar com a mamãe. O problemão é esse? Agora você vai ter que falar. Vai, atende, Emily. Alô? Emily? Não, sou eu, Eric. Você sabe quem tá falando. O que você tá querendo? Eu tô tentando não fazer besteira, mas você não tá deixando. Eu pensei no que você disse. Se eu não te matei quando eu tive a chance, é porque eu quero falar. Salva meu número e escolhe o local que eu apareço. Sem polícia. Senão eu sumo de vez. Não, espera. Alô? Alô? E aí? Tô esperando. Não é nada, mãe, é coisa minha. Sabrina, com certeza é melhor você me contar agora do que esperar eu descobrir sozinha. Tá, é. Eu tô grávida, mãe. É isso. Você vai fazer o quê? Me expulsar de casa? Fala alguma coisa. Eu orientei você. Eu conversei com você justamente sobre isso. Mas parece que você pensa diferente, né? Você acha que sabe mais do que eu. Você quer que eu diga alguma coisa? Decepção. É por isso que eu não queria contar. Vocês só sabem julgar. A Meg sempre foi a filha perfeita, né? Tá feliz agora? Como é que é? Agora você é a vítima? Quer dizer que tudo que a gente tem te ensinado de bom te faz mal? É isso? Você queria que eu fizesse o quê? Que eu te aplaudisse? Você pode escolher seus atos, Sabrina, mas não pode escolher as consequências. Eu sabia, tá? Eu só queria um pouco de apoio, mas parece que nem isso você consegue me dar, né? Tá todo mundo contra mim nessa casa. Apoio. Eu tive com você em cada febre, em cada noite sem dormir. Eu e teu pai, a gente trabalhou duro pra te dar o melhor. E eu escolhi ser presente. Eu não larguei a tua infância nas mãos de uma babá ou de uma creche qualquer. Eu fiquei com você, Sabrina. Isso é apoio. Agora, se você não valoriza, você ainda tá agindo com ingratidão. Eu faço o quê, mãe? Ter esse filho parece um erro, mas eu não tenho coragem de tirar. Em momento algum eu disse que o erro tá em ter essa criança. Eu vou amar essa criança. Mas quem vai cuidar dela vai ser você. Eu vou vê-la engatinhar por essa casa. Mas é você quem vai levantar à noite, quando ela tiver febre. Eu vou dar brinquedo no aniversário. Mas é você quem vai deixar de passear pra brincar com ela.
estar presente, filha. Sempre quando for algo além do seu alcance. Mas a responsabilidade é sua. E você fez certo, viu? Em proteger essa criança. Nem eu, nem teu pai, nem Deus. A gente não esperava outra coisa de você. Eu tentei te ligar. Por que você não me atendeu? Eu tava preocupado, eu não sabia se você tava bem. Eu tô bem, eu acho. Desculpa não atender a sua ligação. É melhor assim. Melhor pra quem? Porque pra mim não é. É isso que me irrita em você, Emily. Sabe, você quer desistir e tá me fazendo desistir também. Eu não vou desistir. Eric, a gente pensa diferente em absolutamente tudo e você não vê. Claro que eu vejo! Mas você tem esse seu jeito Realista? irritante. Sabe, você é toda certinha, parece que você não pode fazer nada de errado. E você é todo errado. Eu sei! Eu sei que eu sou errado. Mas você me obriga a ser melhor. Eu não te obrigo a nada, Eric. Claro que obriga! Isso não tá fazendo sentido. Emily, pra ficar perto de você eu preciso ser melhor. Nossa, e você fala como se isso fosse algo péssimo, né? Mas esse é o problema. É que eu gosto. Eu gosto. Sabe, eu quero ser esse cara certinho. Eu adoro o jeito que você ora antes das refeições. Eu amo sair com você, seja para andar de patins ou para ficar entregando aqueles livros que você gosta. Eu não me importo de ficar horas sentado do seu lado. Seja na igreja, na porta da sua casa. E talvez você esteja certa. Talvez isso aqui não vai durar. Mas tá tudo bem. Eu aceito. Você não tá pensando direito. E se eu só tiver mais um ano, hein? Se for só isso, tá tudo bem. Eu aceito. Mas você vai sofrer! Eu sei! Eu sei que eu vou sofrer. Eu sei. Mas tá tudo bem. Não vai ser justo, porque você vai ficar bravo com Deus e aí você Eu vai já tô culpar bravo com Deus! Eu já tô bravo! Parece que ele sempre tira de mim as pessoas que eu amo. Só que eu lembro que ele fez essas pessoas também. Que ele fez você. E ele podia te dar 100 anos. Mas se for só um, tá tudo bem. Eu não consigo. Eu não posso, Eric. Eu não posso ser mais dor do que amor pra você. Me desculpa. Emily, eu queria ter notícias melhores para te dar nesse momento. Nós testamos todos os seus parentes mais próximos. Nenhum é compatível, infelizmente. Mas calma que é só o primeiro passo, tá?
Agora nós vamos consultar o Banco Nacional de Medula, né? E até fora do país mesmo. Só que é um processo complexo, demorado, né? Mas eu não quero te dar falsas esperanças, mas eu não quero que você desanime também. Eu conheço você desde pequenininha, você sabe que o seu pai é um dos meus melhores amigos. Eu prometi para ele que eu ia fazer tudo o que estivesse ao meu alcance para te ajudar, e vou fazer. E, assim, você tem uma grande vantagem, Emily. Você crê em Deus, isso faz toda a diferença. E como vocês dizem, né, se for da vontade dele, vai aparecer um doador compatível. Obrigada, Dr. Wagner. Eu vou continuar orando. Isso. Te vejo semana que vem. Eu te espero. Tudo vai dar certo, tá? E aí, alemão? Mano, me pediram pra achar o Benício. Já era pra ele. Você sabe por onde ele anda? O chefe não tinha dado mais tempo pra ele pagar? É, mas vira ele jogando. O cara fez dívida em outro lugar. Ele tá ferrado. O chefe não quer mais o dinheiro. Entendi. Se encontrar ele, me avisa. Demorou. Escuta o que eu vou te falar, Benício. Some, cara. O chefe cansou de você, ele tá te procurando. Apaga o meu número e todas as mensagens. É sério isso? Mas eu vou pagar. Você já fez o serviço, seu incompetente? Será que eu mesmo vou ter que fazer? Eu falei que eu vou pagar. As coisas estão mudando. Só pra você saber, os caras estão atrás do Benício. Quê? Não vai rolar mais eu te encontrar hoje. Eu vou sumir também. Eu só liguei pra te avisar. Apaga o meu número. Mais uma semana você foi? Pra mim, mais uma consulta. Quer geleia? Não, obrigada. Sei lá, parece que essa semana não existiu. Como assim? Parece que nada andou, sabe? Eu não falei mais com o Flynn. Eu acho que ele tá com vergonha. Nem a Sabrina falou com ele. E o Eric? Tem falado com ele? Eu não quero falar sobre isso, Meg. Deixa eu ir, senão eu vou me atrasar pra minha consulta. Eu te espero aqui? Eu queria ir com você, mas eu sei que você não gosta. Então eu vou pra casa e depois eu volto. Tá? Tá bom, te ligo, tá? Beijo. Emily, eu tenho uma notícia maravilhosa para você. Conseguimos um doador compatível. É sério, Dr. Sim, Wagner? e já pode contar isso aí como um milagre, porque eu não tenho explicação para isso. Obrigada, Dr. Wagner. Muito obrigada. Obrigada. Olha, agora nós vamos começar a fase de preparo, tá? Se tudo correr bem, daqui umas 3 semanas a gente já consegue fazer o transplante. Tá? Esse é o momento de você cuidar do corpo agora. Aham. Mãe, eu também tô feliz, viu? Viu, eu vou ter que desligar agora, que eu tenho umas coisas pra fazer, mas eu te ligo depois, tá? Beijo. Te amo. Te amo, te amo, te amo.
Pode deixar, eu vejo. Oi, Meg. Oi, Flynn. É pra você, Sabrina. Vou deixar vocês conversarem. Flynn, tá tudo bem? Que é isso? Eu briguei com o Dennis e os amigos dele. Flynn, eu não acredito que você caiu nas provocações do Dennis sobre mim. Não foi sobre você. E é por isso que a gente precisa acertar as coisas, Sabrina. Não consigo falar agora, Alemão. Depois eu te ligo. Fala, meu mano. Foi mais fácil do que a gente achou. Tô com o Benício aqui. Pode parar de procurar por ele. Como assim? Você encontrou ele? Encontrei, mano. Ele tá aqui na minha frente. E ele falou alguma coisa? Falou que qualquer picareta vai falar. Falou que ia pagar. Mas ele já era. Vou bater o fio lá pro chefe. Espera. Deixa eu passar aí antes. Eu quero falar com ele. E também tá te devendo, é? Pode deixar. Já te mando a localização aí. Beleza. Me espera. Eu vou aí. Calma aí, Flynn. Já não te dei uma chave? Espera! O que você quer? Eu preciso falar com você, cara. O que você tá fazendo aqui? Sai da minha casa! É o seguinte, cara. Eu tô saindo da cidade, vou sumir. Mas os caras pegaram seu padrasto. E ele não vai sair vivo de lá. Como é que é? Por quê? Onde é que ele tá? Fala alguma coisa! Eu sei onde ele tá. Mas eu não vou lá. Eu consegui mais tempo pra ele. E achei que devia te avisar. Tem que ligar pra polícia, isso sim. Mas não dá pra entender por que eles foram atrás do Benício se eu que sou o alvo. Não faz sentido. Eu tenho que falar uma coisa sobre o Benício. E depois eu sumo. Preciso tanto ouvir tua voz. Preciso muito de um momento a sós pra te falar dos erros que eu cometi. Ei, Deus, sei que não sou digno assim, sempre